De um lado, Hever, 33 anos, 1,92 m, e Juan, 39 anos, 1,83 m. Do outro, Igor Rabelo, 22 anos, 1,90 m, e Marcelo Benevenuto, também de 22 anos e 1,80 m. É com esse antagonismo na zaga que Flamengo e Botafogo decidem a primeira vaga na final do Campeonato Carioca nesta quarta-feira, às 21h45, de Brasília, no Maracanã. O rubro-negro, que joga pelo empate por ter sido campeão da Taça Guanabara, aposta na experiência de seus defensores, enquanto o alvinegro dá um voto de confiança à velocidade de suas promessas. Apesar da distância da idade e de tempo de clube, considerando só o período no profissional, a diferença de jogos das duas duplas é pequena. Os veteranos rubro-negros formaram a zaga em 30 oportunidades desde 2016, sendo 26 como titulares e 9 clássicos. Enquanto isso, os jovens alvinegros atuaram juntos como zagueiros em 26 partidas do ano passado para cá, tendo começado desde o início em 21 delas e disputado 8 clássicos. Mas, afinal, quem tem os melhores números? O Globoesporte.com checou: jogos, 30, 26 como titulares, gols sofridos, 26 média, 0,86 gol por parte da aproveitamento, 55,5%, 12 vitórias, 14 empates, 4 derrotas, em clássicos, 55,5%, 3 vitórias, 6 empates, 0 derrotas, contra o Botafogo, 60%. 2 vitórias, 3 empates, 0 derrotas. Juan e Hever estão juntos no Flamengo desde 2016. Foto: Gilvan de Souza, Flamengo. Marcelo Benevenuto. No rubro-negro, desde junho de 2016, a estreia da dupla foi justamente contra o Botafogo, empate por 3-3 na Ilha do Governador. Mas a titularidade de ambos é recente e se consolidou o ano passado com Reinaldo Rueda. Embora a idade avançada preocupe, o prestígio com Carpegiani e torcida permanece. Além do entrosamento, pesa a favor deles a casca de já terem feito a zaga em jogos de peso de Brasileiro, Libertadores e finais da Copa do Brasil e Sul-Americana. Revelados pelo Botafogo, Igor Rabelo e Marcelo Benevenuto só se conheceram no profissional. Apesar de estarem com a mesma idade, o primeiro é quase um ano mais velho e já havia sido promovido quando o segundo chegou do Resende para a base. Até 2017 pouco haviam feito a zaga, só 8 vezes, mas a dupla se fortaleceu neste Carioca, com Felipe Conceição e principalmente Valentim. O técnico, adepto da defesa leve para jogar em linha alta, dá um voto de confiança aos garotos mesmo com as críticas após os 8 gols sofridos nos últimos 3 clássicos. Carli e Rodolfo, os principais reservas de Botafogo e Flamengo em momentos opostos. Foto, Globoesporte.com, e o antagonismo se refletirá até mesmo no banco dos rivais no Maracanã. Só que agora não em características, mas sim pelo momento de seus principais reservas. No Flamengo, Hever e Juan têm a sombra do também experiente Rodolfo, de 31 anos, que é um dos mais regulares do elenco e vem sendo bastante utilizado por Carpegiani. Já no Botafogo, o ex-capitão e argentino Carli, também de 31 anos, foi barrado e vem perdendo espaço, jogou só 2 vezes em 2018 e, mesmo com clamor das arquibancadas, segue sem perspectivas de ser aproveitado.